É um ponto de quebra para mim, para entender assim que, tipo, cara, eu preciso repensar esse meu plano aqui. A gente passa por situações aqui, você tá num país que você não conhece ninguém, você não tem família, você não tem, né? E eu morrendo de medo de tudo, cara. A gente não sabe de que forma essas informações vão refletir no seu PR, vão refletir quando você quiser aplicar para uma cidadania e tal. Cara, mas foi assim, eu voltei para casa e eu decidi assim que eu ia mudar o rumo de tudo, começando com terminando a sua sociedade. Então eu tive uma conversa com ele, falei, cara, eu vou terminar essa sociedade e eu vou fazer essa empresa sozinho e eu vou construir essa empresa, vou perder né, o síndrome de vira-lata, vou falar assim, cara, eu sou capaz sim, cara, eu sou um imigrante, sou brasileiro, cheguei até aqui e vou conquistar essa porra, velho, entendeu? E todo meu time inteiro, cara, do meu lado, falou assim, cara, você consegue, velho, sabe? Tipo assim, por que que você tá questionando tanto sua capacidade? Vamos fazer essa porra, tal. Cara, segundo mês já. O faturamento da empresa que a gente chegou, não teve um mês da empresa anterior que a gente chegou naquele faturamento.